Oi, gente. Hoje eu vim aqui abrir uma coisa que tá super famoso. Dessa vez não fui eu que criei. E sim, eu comprei. Então, é uma mini geladeira. Eu não sabia que vendia aqui no Brasil. Mas eu pensei, tipo, eu acho que só vem nos Estados Unidos, né? Mas eu encontrei essa geladeirinha. Eu não acredito. Olha isso. Tô muito animada. Vamos começar abrindo. Como abrir uma geladeirinha? Eu não sei. Preciso da tesoura. Cadê minha tesoura? Tesourinha, tá aqui. Gente, tenha muito cuidado com a tesoura e só usem com um adulto por perto. Tesoura afiada, tá? A minha é sem ponta, ó. Sem ponta. Tá meio usada, mas... acho que foi desse lado. Agora do outro. Ai, não tem... ah, só mais um. Outro. Foi, eu acho. Não. Foi. Agora... como é que abre? Alguém me explica? Socorro. Ah, eu acho que primeiro é tirando isso. Socorro, gente. Vou botar aqui um pouquinho, mas depois eu faço, hein? Gente, já consegui tirar as bolas. Agora eu vou tirar a geladeira, que é o mais legal. E mais difícil também. Turururururu. Mas é legal e difícil. É legal e difícil. Então eu vou tirar a geladeira. Vou passar um pouquinho de novo, mas tudo bem, né? Vamos lá. Gente, finalmente... tô brincando, não tem? Maquiagem. Gente, pra quem não sabe, eu tive a apresentação hoje e... né? Vocês vêm e já tá no YouTube, eu acho, não sei. Ai, gente, que não tá de brincadeira. Outra embalagem. Outra embalagem. Tá preso aqui. Ai, já tirou. Gente, socorro. Ai, ela é super linda. Mas acho que essa é uma parte muito boa que eu gosto. Que é essa aqui, ó. Ai, não consigo. Essa aqui, ó. Gente, tem coisa dentro. Que tudo. Que fofo. Que fofo. Deixa eu pegar um pouquinho mais pra trás. Cuidado pra não cair da cadeira, né? Que fofo. Gente, é a coisa mais fofa. Ai, meu primeiro saquinho. Que fofo. Vamos abrir como? Eu não sei. Tem a tesoura aqui pra me ajudar. Acho que nada. Abrir isso à toa, mas tudo bem. Vamos colocar, eu não sei colocar, pelo visto. Eu não sei mesmo colocar. Só pelo visto eu vou ter que agir por enquanto. Eu vou tentar colocar esse negócio já, ó. Gente, consegui. Agora eu não quero mais abrir. Que fácil abrir. Olha, botei tudo. Eita. Tudo. Agora... ai, deixa eu mostrar aqui no. Ai, caiu um imã.
E eu não me aguentei, já abri um pacotinho, mas eu não vi as comidinhas que veio. Então vamos ver agora. Veio uma pazinha. Uma pazinha. Eu não sei como é que fala, mas eu acho que é Starbucks. Ó. Ai, gente, tá tampando. Louco. Ah, que fofo. Muito fofo. Vem um KFC. Eu não sei o que é isso, mas vou mostrar. Não faço a menor ideia do que é isso. E outra pazinha. É outra? É. 2 pazinhas pra guardar. Agora chegou a hora de abrir as 2 balas. Vamos lá, vou começar com Unito, salame, mingue, sorvete de colorê escolhido por você. Essa aqui. Não é aqui que abre. Gente, onde é que abre? Ah, é aqui. Tô dando problema. Barulho bom. Consegui. Sempre quis fazer isso. Deixa eu botar as coisas da minha geladeirinha. Ah, e também veio esses ímãs. Botei. Ficou super fofo. Sacolinha. Aqui. Consegui. Não tá fazendo aquele mesmo barulhinho, mas tudo bem. Já dá pra abrir, mas eu quero continuar com aquele barulhinho. Problemas técnicos, muito difícil de tirar. Ah, consegui. Só falar. Jogar o lixo pra lá. Ainda tem mais uma bola. Bolinha. Que medo. Que fofa! Isso é. Eu não acredito. Será que eu já tirei de primeira? Peraí. Imã. Cadê o imã? Cadê o manual? Não sei. Tudo bem. Não sei se é raro ou não. Nunca abri isso. Consegui. Pretzel Dogs. Aqui, olha. Gostei. Próximo. Isso é aquele bag alguma coisa? Eu já vi muitos vídeos. É o Big Dinner Box. Será que dá pra abrir? Tem que dar, né? Big Dinner Box. Eu não tenho unha. Consegui. Ai, fofo! Fofo! Olha que fofo. Muito fofo. Vou mostrar pra vocês por dentro, por fora. Por dentro, por fora é assim. Por dentro. Eita, pica. Ele é
Ele é assim. Baked Dinner. Vou botar aqui. Deixa eu mostrar aqui de novo, ó, pra quem não viu. Só amarelo. Deixa eu ver. Pizza! Que lindo! Pizza! Pizza, ó, assim por fora. Que fofo. E por dentro, assim. Pronto. Já abri, já abri. Essa eu não sei o que é. Acho que não tem, não tem. Yeah. Cornflakes, cereal. Não entendo inglês não, tá, gente? É só por causa que aqui tem a imagem de um cereal. E que eu não tô vendo nada agora. Por dentro não dá pra abrir. Tudo bem. Mas é muito fofo. Já abri, já abri, já abri. Isso eu não abri. Isso eu não lembro. Ai, será que é aquele nome chocolate? Se for. Calda de morango. Fofo! Hershey's Stripe. Calda de morango. Sei que é calda de morango, porque já ouvi falar disso. Isso é pequeno ou é grande? Se for. Não acredito, será? Eu acho que... Gente, mas... Meu Deus, que sorte. Eu tirei o raro! Eu tirei o raro! Esse daqui é muito raro, gente. É muito raro não, ele é raro. Mas eu tirei o raro! Eu tirei o raro, ainda não tem, claro. Acabou? Acabou. Vamos tentar. Vamos botar. Tudo bem. Vamos abrir o Starbucks. Tá ali. Não ganhei nenhuma bebida. Mas tudo bem. Vou botar esse aqui. Esse daqui. Aqui. Eita. Aqui. Esse daqui não sei. Eu vou botar aqui. Esse daqui. Ups. Aqui junto com esse. E esse daqui, não sei. Gente, olha isto. Já comecei minha geladeirinha. Agora vamos abrir o outro. Ai! Não, do nada eu. Ai! Tome mais cuidado. Barulhinho. Próximo. Que susto, bicho. Esse daqui veio, manual. Tá. Gente, eu não sei se eu tirei o raro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,
Pronto, acho que... Sei, eu tirei aquele, esse, acho que esse. Não. É. Eu tô... É raro. É raro. Vamos fechar e vamos começar a brincar. Baralhado aqui, né? Aqui, ó. Só começar. Bebe. Deixa eu ver. Eu já... É igual... Eu tirei... Deixa eu ver. Waffles. Tirei waffles. Aqui. Consegui. O que é isso? Que isso, velho? O que é isto que eu fui procurar? Charlie Bird. É Apple Word. Apple Word. Eu não sei o que é isso, mas eu vou deixar ali, né? Esse aqui é o próximo. Esse aqui é bem fácil. Repetido. Vamos ver se é repetido mesmo. Vamos pegar essa pizza. Mark, não, sexto mark. Repetido. Repetido. Tudo bem. Mas tem 2 pizzas. Tudo bem. Que isso? Combos negócio de... Não lembro. Não lembro o nome do trem. Agora esse que eu tô procurando. Tomerical. É um soco. Eu acho. Não cabe em lugar, então vou botar em qualquer lugar mesmo. Deixa eu ver se esse é meu último saquinho. Pelo visto, é meu último saquinho. Eu acho que não é repetido. Sim, não. Pode ser? Pode ser possível. Por favor, chocolate. Chocolate! Será que eu tirei 2 raros? Look present, yours. Mini yours over the mini. Mini. Sim, gente, esse daqui é raro também. Olha que lindo. Então, eu tenho 2 raros. Esse aqui eu acho que não é mesmo. 3 raros. 3 raros, ó. Este e este, que eles são pequenos. Eu tô muito feliz.
Esse aqui também é raro. E esse aqui também. Então foi 1, 2, 3, 5 raros. 2 bolinhas. Eu tô muito feliz. Bem, gente, espero que vocês procurar aqui, né, pra ver se tem mais. Pelo visto, não tem. Eita. Gente. Peraí, eu acho que tem. Deixa eu ver aqui. Aqui também. Tô procurando aqui, né? Eita. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. E um super beijão. Não esquece de dar o like, se inscrever no canal e também ativar o sininho para não perder nenhuma notificação. Mas, já caiu uma pet aqui. Esse aqui eu não gosto. Ai! Isso aqui junto. Esse daqui aqui. Esse daqui aqui. E esse daqui aqui. Gente, olha como é que tá a minha geladeira até agora. Bem vazia, mas eu coloco mais bolinhas e mostro pra vocês. Um super beijo e tchau! Até o próximo vídeo!